Alex, meu parceiro, me ajuda, mano. Já tem mais de um ano que eu tô postando vídeo aqui no meu canal e o meu canal não ganha inscrito, meu parceiro. Irmão, acho que eu vou desistir do meu canal, acho que as pessoas não gostam de mim, o YouTube não gosta de mim, ou eu não tive sorte de crescer no YouTube, cara. Calma, meu parceiro, não tome atitudes precipitadas. A gente sabe muito bem que no começo, ganhar inscritos é uma parada meio que complicado de conseguir, né? Vou falar complicado pra não ter que xingar aqui. Mas presta muita atenção no que eu vou te falar agora, meu parceiro. Tá muito, mas muito longe de ser uma coisa impossível. Ainda mais se tu chegou no vídeo do pai. Se você não me conhece, muito prazer. Meu nome é Alex Rick. Seja muito bem-vindo a esse canal lindo e maravilhoso, meu parceiro. E presta muita atenção nisso que eu vou te falar agora. Pra família que acompanha o canal, sabe muito bem, ó, que tempo que eu comecei a postar vídeo com frequência, tem 8 meses. E se a gente vir aqui em YouTube Studio e descer aqui em comentários, o Mano Ale acabou de comentar: olá, desculpa incomodar, mas você poderia postar vídeos todo dia? Você é muito bom no que faz, por favor. Mano Ale, um grande beijo, meu parceirinho. Eu queria muito postar vídeo todo dia, mas como eu edito tudo sozinho aqui, cara, ainda não dá. Mas fé no pai, logo mais eu vou ter uma renda pra poder pagar uma galera pra editar pra mim, beleza? Aí vai ser vídeo todo dia, meu parceiro. Pode ficar tranquilinho. Mas enfim, aqui no estudo de criação, eu não queria falar exatamente sobre isso. Eu queria falar outra coisa. Se a gente vir aqui em estatísticas e filtrar por 2021, a gente pode ver que eu consegui mais de 30 mil inscritos. E olha só, a data de hoje é 14/6/2021. A gente tá em junho ainda. Bom, eu também quero deixar claro que eu não tô querendo me amostrar, mostrando que eu consegui 30 mil inscritos em tão pouco mês. Até porque tem gente que consegue muito mais inscritos em todo esse período que eu tô aqui no YouTube. Mas eu tô querendo te dizer que eu tenho autoridade suficiente pra te dizer o que tá acontecendo pra você não tá conseguindo inscritos no seu canal. Então cola com o pai que eu vou te passar as dicas muito top pra tu aplicar e sair dessa situação de uma vez por todas, beleza? Só se inscreve no canal e ativa o sininho por gratidão, beleza? Tamo junto. Bom, seguinte, pessoal, eu vou até chegar um pouquinho aqui mais perto pra falar um negócio pra vocês. Antes da gente entrar em detalhes sobre essas dicas, é muito importante que você saiba, tenha em mente que para as pessoas chegarem a se inscrever no seu canal, você tem que impactar ela de uma forma positiva. E você vai impactar ela a partir do momento que você entregar um conteúdo de valor, beleza? Se você entrega um conteúdo de valor que faça diferença na vida dessa pessoa, ela vai se sentir maravilhada por ter te conhecido. Daí em diante, ela vai sempre querer te seguir. E aí ela vai se inscrever, beleza? Coloque isso em mente. Agora vamos entrar às dicas. A primeira dica é o seguinte: você tem um canal de autoridade? O seu canal transmite seriedade quando uma pessoa entra nele? Pega um papel, pega uma caneta pra você entender definitivamente o que é um canal de autoridade, meu parceiro. O canal de autoridade é um canal arrumado, meu filho. Se liga só, se uma pessoa entrar no meu canal, por mais que ele tenha poucos vídeos, ela já vê que o meu canal é de autoridade. Vê que tem um canal de autoridade, por quê? Porque a capa é bonita, a foto de perfil é bonita. Então já se liga nisso. Faça uma capa pro seu canal arrumada. E além disso, na sua capa, deixe escrito quais são os dias e as horas que você posta, porque assim quando a pessoa entra no seu canal, ela vai olhar e vai ver: pô, o cara leva a sério esse canal aqui, ele posta em tais dias e em tais horas. E com isso ela vai sentir vontade em sempre ser atualizada dos conteúdos que você entregar no seu canal, beleza? Cara, isso faz uma total diferença na tua vida, tu não tem noção, meu filho. Show de bola. Depois disso, pra você ter um canal de autoridade, você precisa fazer capas chamativas, em outras palavras, miniaturas chamativas, pra que na hora que a pessoa entrar no seu canal e rolar pra baixo, vai ver um monte de vídeo com thumbnails lindas, cara. E com isso, você já não é visto como amador. Automaticamente, ela vai te ver como autoridade. Autoridade é um gatilho mental. A partir do momento que a pessoa te vê como autoridade, ela tem confiança em você. E com isso, ela vai ser influenciada em clicar naquele botãozão de se inscrever e também ativar as notificações. Resumindo, o que eu quero dizer pra você: tome vergonha na cara o mais rápido possível e aprenda a mexer em Photoshop, fechou? Show de bola, Alex. Brigadão, cara. Cara, mas se liga, eu não sei fazer uma thumbnail, mano, eu sou um bosta, cara, eu não vou crescer. Calma, meu parceiro, para de chorar, cara, se liga só. Olha esses vídeos aqui, tá vendo esses vídeos aqui, meu jovem gafanhoto? Nesse vídeo eu te ensino a fazer uma thumbnail pelo Photoshop, e nesse vídeo aqui eu te ensino a fazer uma thumbnail sem Photoshop. E olhando esse vídeo aqui, você pode fazer uma capa pros seus vídeos, tanto pelo PC quanto pelo celular, porque você vai estar usando um site chamado Canva. E o Canva, além de ter o site, ele tem o próprio aplicativo pra você baixar no seu celular. Olha que maravilha, show de bola, né, mano? Por isso que eu te falei, cara, se
inscreve nesse canal aqui, faz um AlexFlix que tu vai aprender muita coisa, mano. Eu não tô de sacanagem contigo não, meu parceiro, é sério. Show de bola, aprendeu a fazer uma capa pro seu canal? Aprendeu a fazer uma thumbnail dos deuses? Você acha que com isso você também tem um canal de autoridade, meu parceiro? Nananina não, meu parceiro, você tá dormindo na selva, filho. Se liga só nessa outra coisa que você vai ter que fazer também. Tá vendo que quando a gente clica aqui no início, aparece um videones grandão aqui, aparece outros vídeos e outros vídeos? Isso daqui não aparece quando você não configura. O nome disso daqui é trailer do canal. E essas seções aqui são envios personalizados que eu coloquei pra quem vê o início do meu canal, vê todos os vídeos, né? Os vídeos mais famosos, a gente que escolhe. Assim o canal fica muito mais arrumadinho, fica de autoridade, cara. Quer saber como é que faz isso? Coloca um pai que agora é sucesso, se liga. A gente vai clicar aqui no botão personalizar canal e bem aqui na aba layout, você pode ficar à vontade, meu filho. Agora se liga só, eu não sei se através do aplicativo do YouTube, que é pelo celular, vai aparecer igual tá aparecendo pra mim pelo computador. Caso não apareça, é só você logar o seu canal no YouTube pelo navegador em modo desktop. Alex do céu, você falou em grego pra mim, meu parceiro. Eu não sei como é que faz isso, cara. Fica tranquilo, meu parceiro, se liga só. Aqui no meu Instagram, você vai achar uma porrada de conteúdo. E um deles, se liga só, navegador de desktop no celular. Então já segue lá no Instagram do pai que você vai aprender muita coisa, meu parceiro. O link do meu Instagram vai estar fixado aqui no primeiro comentário, fechou? Enfim, voltando aqui na aba layout, a gente pode ver que tem duas caixinhas aqui, pra gente colocar aquele vídeo destacado que aparece lá na aba início do nosso canal. Esses dois quadradinhos significam o seguinte: a gente pode escolher o trailer do canal para os não inscritos e um vídeo destaque para inscritos. O que que isso quer dizer? Como a gente tá com dois vídeos iguais aqui, eu vou trocar esse trailer do canal para não inscritos, pra vocês verem um negócio. Quando a gente altera o vídeo, vamos colocar outro aqui. Vou colocar esse daqui, mudança nos termos do YouTube. Beleza, dois vídeos separados. Aqui nessa aba trailer do canal, acontece o seguinte: quando uma pessoa visitar o meu canal pela primeira vez, ela vai ver esse vídeo aqui como destaque, que é um vídeo onde eu falo sobre as mudanças nos termos de serviço do YouTube. Aí, quando ela se inscrever e voltar na página inicial do meu canal de novo, ela vai passar a ver esse vídeo aqui, que é eu ensinando sobre como funciona a monetização do YouTube. Aqui nessa aba trailer do canal, eu poderia muito bem gravar um vídeo me apresentando, explicando sobre o que que eu falo no meu canal. Eu sei que eu tô dormindo na selva, eu vou fazer isso, porque isso é muito bom. E poder colocar aqui de trailer no canal. Isso poderia influenciar muitas pessoas a se inscreverem. Pais, e depois desse vídeo eu vou gravar esse trailer do canal, sério mesmo, tô dormindo na selva. E agora essa aba sessões em destaque são esses vídeos que aparecem embaixo desse vídeo mais destacado aqui, entendeu? E aqui a gente pode adicionar quantas sessões a gente quiser. É só clicar em adicionar sessão, em vídeos curtos, pode colocar pra aparecer uma transmissão ao vivo no momento que você tá fazendo. Esse envios e envios famosos tá apagado porque eu já usei eles aqui. Então com isso você pode ficar à vontade aqui e personalizar o seu canal pra deixar ele, ó, supimpa, meu parceiro. Show de bola, depois disso é só você clicar em publicar. Vamos dar uma atualizada aqui. Olha só, se vocês verem aqui, ó, trailer do canal para não inscritos. Olha só, eu tô com outra conta aqui no YouTube e eu entrei aqui na página inicial do meu canal. E como a gente pode ver, ó, o vídeo de destaque é esse daqui, de como funciona a monetização do YouTube. E agora se eu cancelar a inscrição e atualizar a página, aí vai mostrar aquele trailer lá que a gente configurou, né? Que eu tô falando sobre as mudanças do YouTube. Aí se eu me inscrever, ativar o sininho, é óbvio, dar uma atualizada, tá aqui o vídeo novamente. Pegou a visão? Já anota que tu vai ter que fazer tudo isso aí, beleza? Bom, e a segunda dica é o seguinte: você definiu o assunto do seu canal? Porque isso é muito importante, pessoal. Eu já errei nisso muito no meu canal. Quem acompanha o canal sabe que eu estudo muito o YouTube, estudo muito o Instagram. Além disso, eu sou design, editor de vídeo. E quando eu criei esse canal, eu queria falar de tudo de uma vez dentro desse canal. E algum desses conhecimentos que eu tenho não tem nada a ver um com o outro. E se vocês perceberem, o primeiro vídeo que eu postei não é falando sobre YouTube. Eu ensinei a fazer cadastro nas plataformas de afiliação. Ensinei como rastrear vendas, coisas que não tem nada a ver com crescer no YouTube. E a partir desse vídeo aqui, que eu ensinei a galera como criar e configurar um canal no YouTube, eu descobri que muitas pessoas querem criar um canal e querem saber fazer várias outras coisas relacionadas ao YouTube. Então, com base nisso, eu comecei a postar várias coisas que YouTubers precisam para crescer na plataforma. Então, a partir disso, eu defini um único assunto pro meu canal, entendeu? Então, quando uma pessoa é interessada por esse assunto e entra no meu canal e vê que eu ensino muitas coisas relacionadas a como crescer no YouTube, essa pessoa não pensa nem duas vezes e ela já se inscreve. Agora, se uma pessoa entrar no seu canal e ver que você fala de vários assuntos mó aleatório, vê que num dia você ensina a pessoa como fazer arroz, no outro dia você tá ensinando a pessoa como instalar um chuveiro, e no outro dia você tá ensinando como fazer a soma dos catetos, a pessoa não vai nem querer se inscrever no seu canal, cara, porque a pessoa vai te ver como um amador, ela não vai sentir vontade de querer te seguir. Então já pega essa dica, você pode fazer uns testes, falar sobre um assunto um dia, falar sobre assunto outro dia, e o vídeo que performar melhor, você pega esse assunto e segue no seu canal, beleza? Então já pega essa visão, cara, pega um assunto que você gosta de falar, que é muito importante você trabalhar com um assunto que você gosta de falar, e começa a entregar conteúdos relacionados a isso. Se você quer fazer um canal de gameplay,
aí. Você pode testar ver qual é o jogo que dá mais visualização no seu canal. Ah, Alex, mas o meu canal é de meditação, é um canal de músicas, meu canal é de vlog. Como é que eu faço para conseguir inscritos com esse tipo de canal? E aí já vamos para a próxima dica, meu parceiro, que essa é uma dica muito, mas muito importante. Faça um vídeo de qualidade e entregue conteúdo de valor. Como eu falei para vocês, a única forma de você realmente ter sucesso no YouTube é a partir do momento que você faz as pessoas se inscreverem por vontade própria. E quando a pessoa vê que você faz um conteúdo de qualidade e entrega um conteúdo de valor, o cara vai ficar maravilhado contigo, cara. Ele vai querer te seguir em tudo quanto é lugar. Ele vai sempre querer ser atualizado dos conteúdos que você entrega no seu canal. E, consequentemente, você vai ganhar mais inscritos no seu canal. E se liga só, vamos primeiro entender o que consiste em um vídeo de qualidade. Um vídeo de qualidade é um vídeo onde principalmente tem um áudio bom, tem uma iluminação boa e tem uma edição boa. É exatamente isso, cara. E todas essas ordens que eu falei não foi em vão. Cara, é muito importante que você saiba editar vídeos, saiba colocar imagens, textos, fazer transições, porque isso faz a pessoa se manter no seu vídeo, faz o seu vídeo ficar mais dinâmico. E quando eu falo edição de vídeo, eu não tô falando pra você fazer aquelas edições tipo muito top, não tem nada a ver com isso. Você só tem que aprender a fazer cortes pra tirar aqueles momentos onde você não fala nada. Suponhamos, você grava um vídeo. Fala, pessoal, beleza? Meu nome é Alexandre e nesse vídeo aqui a gente vai falar sobre futebol. Tá vendo essas partes onde eu não falo nada, essas partes onde eu respiro? Isso é um erro gravíssimo que você pode cometer. Faz o seu vídeo ficar cansativo e chato. Então, quando você corta essas partes, olha como é que o vídeo fica melhor. Fala, pessoal, beleza? Meu nome é Alexandre e nesse vídeo aqui a gente vai falar sobre futebol. Pegou a visão? Ah, Alex, mas eu não sei editar vídeo, cara. Meu parceiro, eu te falei, vou falar de novo. Se tu ainda não é inscrito nesse canal, tu tá dormindo na selva, filho. Olha esses videões aqui. Nesse vídeo aqui eu te ensino a editar um vídeo de uma forma muito simples e muito fácil pelo computador, usando um programa de edição de vídeo 100% gratuito, leve, que roda em qualquer computador, cara. E nesse videones aqui eu te ensino a editar um vídeo pelo celular usando um aplicativo 100% gratuito e muito fácil de mexer. O link de todos esses vídeos que eu citar aqui vai estar aqui na descrição do vídeo, fechou? Se você é uma pessoa que grava vídeos e aparece, é muito importante que você priorize a iluminação. Pra você começar no YouTube, você não precisa de uma câmera boa, de um celular muito bom, que grava 4K, não precisa disso, cara. Mas você precisa prestar muita atenção na iluminação. As pessoas querem conseguir te ver. Então, se você faz vlog e não tem nenhuma luminária, nenhuma ring light, cara, começa a gravar seus vlogs de dia, na frente da janela. Não tem iluminação melhor do que a iluminação do próprio dia. Então já anota isso aí, beleza? E o terceiro ponto mais importante de um vídeo de qualidade é você preservar a qualidade do áudio. Mesmo se você for uma pessoa que não aparece, mesmo se você for uma pessoa que aparece, a galera pode conseguir assistir um vídeo tranquilamente seu se você tem um celular que não tem muita iluminação, mas tem um áudio bom. Agora, se você fizer uma gravação 4K Full HD High Definition, mas o seu áudio for uma bosta, a galera já sai do seu vídeo, sem mais nem menos. Beleza, meu parceiro, agora você sabe exatamente o que é um vídeo de qualidade. Muito simples, muito fácil. E o conteúdo de valor não tem segredo, cara. Conteúdo de valor é um conteúdo onde você ajuda a pessoa a solucionar algum problema. Você faça uma diferença na vida dessa pessoa de alguma forma. Se você faz um tutorial, explique passo a passo, que nem eu faço, eu gosto das coisas passo a passo. Explique de uma forma mais clara possível. Não venha com esses português muito culto, essas palavras difíceis, porque se você fizer isso, a pessoa vai se sentir incapaz de aprender aquilo que você tá ensinando. Se você é uma pessoa que faz vlog, seja uma pessoa que tem carisma, que fale alto. Se você conseguir arrancar riso das pessoas nos seus vídeos, meu parceiro, tu vai conseguir muitos seguidores. Porque quando você faz um conteúdo que a pessoa ri, a pessoa ela vai gostar de você. E quando você gera esse relacionamento, a galera vai querer te seguir em peso, cara. Então pega a visão, vídeo de qualidade com conteúdo de valor. Juntou isso, teu canal explode, meu filho. Show de bola. Próxima dica: use palavras-chave nos seus vídeos. Cara, se liga só, quem acompanha o canal faz parte da Liga da Justiça, porque, cara, aqui no canal não tem inscritos, não tem seguidores, aqui no canal tem uma família. A galera que acompanha o canal já é craque nesse ponto. Então se liga só, se você é uma pessoa que só pega o seu vídeo e posta no seu canal sem fazer otimização nenhuma, putz grila, mano, vou até sair daqui, mano, tem paciência não. Brincadeira, pessoal, agora falando sério, quando você tem um canal pequeno que não tem audiência, todos os vídeos que você postar vai conseguir muito poucas visualizações e, consequentemente, não vai conseguir inscritos. E é aí que entra o famoso SEO. Quem acompanha o canal vai falar: Alex, eu não aguento mais, tô falando de SEO, cara, não aguento mais. Mas o negócio é o seguinte, cara, tem gente que não conhece o SEO e tem gente que conhece o SEO, mas não aplica. Fica continuando, batendo na mesma tecla, fazendo sempre a mesma coisa. Só posta o vídeo no canal e fica contando com a sorte. E eu vou te falar um negócio, mano, pra crescer no YouTube não tem essa de sorte. O negócio é tu
fazer direito, meu camarada. Você quer explodir o seu canal de inscritos? Mas tu quer mesmo? Não, mas fala pra mim, tu quer mesmo, meu filho? Pois se liga só nisso daqui. Esses vídeos aqui, eles vão te ajudar demais, cara. Nesse vídeo aqui, eu te ensino a como fazer um SEO pelo PC. E nesse vídeo aqui, eu te ensino a como fazer um SEO pelo celular, beleza? A partir do momento que você aprender a otimizar seu título, sua thumbnail, sua descrição e até mesmo seu vídeo antes de fazer o upload, meu irmão, a tua vida vai mudar, cara. Olha, eu tenho certeza que você tem uma vontade muito grande de crescer no YouTube. Você já postou vídeo pra caramba, acha que já tentou de tudo, mas você não aprendeu nada, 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 meu parceiro. Porque se você tivesse colocado todo esse empenho fazendo bom SEO, você nem estaria aqui nesse vídeo olhando pra minha cara, querendo saber como ganhar inscritos. Ou estaria, né? Porque o Alex é legal, faz uns vídeos legal, a pessoa fica rindo porque eu pareço um palhaço, né, velho? Eu tento fazer um conteúdo sério, eu tento falar sério com... Não dá, mano. Eu sou assim, velho. E agora se liga só nessa dica. Se você aplicar ela com consistência, meu parceiro, nossa senhora, mano. Se liga só. Passe a usar os cards. Recomende outros vídeos do seu canal em todo vídeo que você tiver. Se eu vi que até agora eu recomendei quantos? Uns 10 vídeos? Todo vídeo que eu faço aqui no canal, eu recomendo outros vídeos para que as pessoas entrem e maratonem. Então presta atenção nessa estratégia aqui. Se liga só. Saiba postar conteúdos estratégicos no seu canal. Se liga só. Eu fiz isso no meu canal e dá muito certo, cara. Por isso que eu deixei essa última dica pro final, cara. Antes de eu chegar a postar esses conteúdos aqui, o que que eu fiz? Lá no início, eu fiz vários tutoriais aqui no canal. Como fazer thumbnail, como fazer capa pra canal, como fazer SEO, como remover fundo de imagem, como criar um canal no YouTube. Eu primeiro fiz vários vídeos tutoriais ensinando as pessoas a fazerem algo pra depois fazer esses vídeos solucionando o problema da galera aqui do canal. Ou seja, eu fiz todos esses conteúdos pra que depois eu gravasse vídeos onde eu poderia recomendar esses outros vídeos se eu precisasse. Como exemplo, que nem eu falei pra vocês, o que que consiste em um canal de autoridade? Falei que um canal de autoridade tem que ter aquele início arrumadinho, tem que ter umas thumbnail bonita, e aí eu já recomendei um tutorial que eu ensino você a fazer uma thumbnail. Eu falei que na capa tem que ter escrito quais são os dias que você posta, e aí eu recomendei um vídeo onde eu ensino você a fazer uma capa. E aí, cara, você tem que pegar esse tipo de estratégia e adaptar no seu canal, tá ligado? Suponhamos, se você tem um canal de culinária, você ensina as pessoas a fazerem arroz. E aí você tá lá ensinando a pessoa a fazer um arroz numa panela que não prega. E aí você pode falar, tá vendo, pessoal, que panela top? Essa panela eu nem preciso colocar óleo por causa que não prega o arroz. Se vocês quiserem, tem um vídeo aqui no canal onde eu faço um unboxing dessa panela e explico detalhadamente como que consiste, como que é essa panela. E aí as pessoas que se interessarem pela panela, além de aprender a fazer arroz, vai querer ver o vídeo da mulher explicando sobre a panela. E com isso, a probabilidade da pessoa se inscrever, cara, é de 99%, cara. E aí, galera, gostaram do vídeo de hoje? Eu espero de coração que eu tenha ajudado vocês. Quero agradecer a todos vocês que sempre deixam esse comentário positivo, deixa esse like, sempre chega dando aquele apoio lá no Instagram. Pessoal, gratidão demais por vocês. Eu não me canso nunca de agradecer vocês nos vídeos. Tô aqui sempre dando meu máximo pra poder trazer conteúdos cada vez melhores pra vocês. Lembrando que se você ficou com alguma dúvida, pode deixar aqui nos comentários ou mandar lá no Instagram que eu vou tentar te responder o mais rápido possível, beleza? Vou ficando por aqui, pessoal. Forte abraço e até o próximo vídeo. Valeu!